Olá pessoal, hoje eu vim aqui fazer um se arrume comigo. É um se arrume comigo pra ir jantar fora, mas nada demais, nada muito chique, nada demais. Simplesmente eu vou me arrumar assim, mais arrumadinha. E eu vou fazer uma maquiagem mais simples. Não sei se eu vou fazer uma maquiagem simples ou se eu vou fazer mais trabalhada, mas eu vou ver. Eu quero pedir pra vocês não repararem a minha unha, porque tá horrorosa, não tive tempo de fazer. O meu dia foi super corrido, então eu peço pra vocês não repararem, por favor. Então é isso, então vamos parar de blá blá blá, de conversa fiada e vamos ao vídeo.
só a maquiagem ficou assim. Agora eu vou fazer os cabelos. Eu acho que eu vou escovar ele e vou passar chapinha. Apesar de eu estar gostando dele com cachos, mas eu não quero prejudicar o meu cabelo. Eu não quero danificar o meu cabelo usando o Babyliss, apesar que a chapinha também vai estragar o meu cabelo, mas o Babyliss vai estragar mais. Então eu vou secar e vou passar a chapinha. Agora eu vou usar esse olhinho da Pantene, que eu adoro, ó, já tá quase acabando. Precisando comprar outro já. Ainda não, ainda tem até, aquilo ali dura bastante. Mas agora eu vou passar o olhinho da Pantene. De meio pras pontas. Prontinho, agora eu vou vestir a minha roupa, eu já tô até com a blusa, gente, mas eu vou vestir o resto da roupa e já volto aqui. Eu coloquei essa camisa preta com essa calça boyfriend e coloquei nos pés esse sapatinho de onça. E coloquei também esse colar lindo aqui e tô pronta. Agora eu vou lá, eu vou correr, que senão eu já tô mega atrasada. E as pessoas vão ficar até cansadas de me esperar. Então, um beijo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não deixa de avaliar o vídeo.
Se inscreva no canal e obrigado por assistir. Obrigada mesmo, gente. Eu tô muito feliz. É, eu tenho um público pequeno, mas eu já sei que vocês estão aí, que vocês me assistem e que vocês gostam do meu vídeo. Eu quero agradecer a todos vocês. Obrigada, obrigada mesmo. Bom, agora deixa eu ir porque eu estou mega atrasada. Tchau!